São Roque, onde produzem vinho aqui na cidade de São Paulo, e a gente está conhecendo umas lojinhas. Tem muita gente que vende para. Mas vem os dois? Ou não, cada um? Cada um. Esse... Ah, já tomou? Oxi. Bom, fala gravando, gente. Rachar? Hã? Fala pra dar pra gente. Só que a moça tá no carro. A tia vai levar os dois pra ela. É... O dia tá no carro. Você... Não, mas vocês querem? A gente vai pegar. Dá um mais tempo, por favor. Você faz um desconto. Vira, vira pra cá.